Segunda-feira fria na região. Muito boa tarde, internauta do Jornal VIP. Nós estamos ao vivo para levar até você as informações, os fatos, os acontecimentos, as notícias que marcaram a nossa região, que a partir de agora você acompanha no seu Jornal VIP, na hora do seu almoço. Para você que está conectado através das nossas redes sociais, uma excelente tarde de segunda-feira. Se você já almoçou, fica ligadinho aí no Jornal VIP. Se você ainda não está esperando o Rango Esperto, acompanhe as notícias da nossa região para você ter um horário do almoço e muita informação. O Jornal VIP está no ar, trazendo estes destaques. Carga com cerca de 23 toneladas de piso se desprende da cabine de caminhão. Pouco tempo após furtar bicicleta, homem é abordado pela polícia na SC-410. Participantes de rinha de galo no bairro Timbé fogem pelo mato com a chegada da polícia. Polícia Militar cumpre 42 mandados de prisão na cidade, somente esse ano. Casal tem seus pertences recuperados após serem vítimas de assalto. Mulher tenta furtar picanha em supermercado e é detida por um funcionário. Você acompanha ainda previsão do tempo, aniversariantes, tudo isso e muito mais, agora no seu Jornal VIP. Aí na sua tela, previsão do tempo para esta segunda-feira. E que tempo doido, né? Já fez sol, já deu alguma chuvinha pela região, faz muito frio e o período vai ficar nublado, em chuva a qualquer momento do dia. Olha aí como é que tá o clima em Porto Belo, para você que está acompanhando a gente. 19 graus é a máxima e 12 a mínima. Tijucas, igualzinho, 19 a máxima e 12 a mínima. Segunda-feira em Brusque, 10 a mínima e 18 a máxima. Que frio, gente! Você que está conectado com a gente nesta segunda-feira de frio, uma excelente tarde. Participe aí com o seu Jornal VIP das nossas redes de interatividade. Comenta no Facebook, manda seu recado no Instagram, participa com a gente através do nosso WhatsApp, tá aqui na sua telinha um número, e a gente fica bem feliz com o carinho da sua audiência. Tá frio lá fora, mas aqui dentro tem muita informação e a gente já começa falando das notícias que marcaram a nossa região no final de semana. Uma carga de cerca de 23 toneladas de piso se desprende da cabine do caminhão. Ao sair do pátio de um posto de combustível, para acessar a marginal da BR-101, sentido norte, o compartimento de carga de um caminhão da empresa RW Transportes, de Itajaí, se desprendeu da cabine. O caminhão estava carregado com aproximadamente 23 toneladas de piso cerâmico. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. A marginal teve parte da via interrompida pela autopista Litoral Sul para retirada do veículo. Foi um susto, muitos internautas passaram pelo local, registraram o fato, ligaram para o VIP social para justamente alertar outros motoristas para evitar um acidente depois desse incidente que vocês viram aí no Jornal VIP. Segunda-feira de muita informação, deixa eu mandar um abraço aqui para a galera que está acompanhando. Alô, Hudson, mandando um abraço para Giovana da Alexia Modas. Emerson e a Maiara, o Cláudio de Souza, a Lourdete da Silva, Marli Schutz está acompanhando o Jornal VIP, muito obrigado, participe aí, mande o seu recadinho. Vamos às ocorrências policiais de destaque da nossa região. O cenário policial foi realmente conturbado. Uma mulher tentou furtar uma picanha em um supermercado, mas acabou detida por um funcionário.
Giovana Cristina Nolasco, de 54 anos, foi presa em Tijucas. Ela tentou furtar uma peça de picanha em um supermercado no loteamento Mata Atlântica, mas foi perseguida e detida por um colaborador. O funcionário do estabelecimento, que acionou a polícia militar, disse que flagrou a autora por meio do sistema de monitoramento. Ela foi até o freezer, pegou a carne no valor de R$ 62 e colocou na bolsa. Em seguida, ela deixou o supermercado sem pagar. Para a polícia, Giovana disse estar passando por necessidades e não tinha o que comer. Essa é mais uma história de alguém que faz um furto de alimento em um supermercado e diz que não tem o que comer. Olha, pouco tempo após furtar uma bicicleta, um homem foi abordado pela polícia na SC-410. Uma bicicleta furtada foi recuperada logo após o crime. O autor, Robson Borges Anflor Velho, de 38 anos, já conhecido no meio policial por realizar diversos furtos, foi abordado com a bicicleta na SC-410 em Nova Trento. Ele disse que pegou a bicicleta ao lado da Igreja Matriz poucas horas antes. 12 horas 38 minutos, mais ocorrências policiais na sua telinha. Participantes de uma rinha de galo no bairro Timbé fogem pelo mato após a chegada da polícia. Cerca de 20 pessoas, participantes de uma rinha de galo no bairro Timbé, em Tijucas, ao verem a chegada da polícia militar na propriedade, que fica localizada em uma estrada conhecida como Rua do Aranha, fugiram por um matagal. No local ficou apenas o proprietário do imóvel. Foram encontrados 19 galos, dois deles com muitas lesões devido às brigas. O responsável pelo local assinou um termo circunstanciado. Os veículos que estavam no pátio foram todos cadastrados, assim tentar a identificação dos que ali estavam. E olha, já não é a primeira vez que isto acontece. A polícia militar tem tentado combater essas rinhas de galos que estão acontecendo, mas principalmente em bairros mais distintos, mais longes da região central do município de Tijucas. O bairro Oliveira foi alvo de uma operação da polícia recentemente e agora o bairro Timbé. Mais notícias policiais, um casal tem seus pertences recuperados após serem vítimas de um assalto. Um homem foi preso logo após cometer um roubo na rua 440, no bairro Morretes, em Itapema. O casal relatou à polícia militar que o criminoso roubou certa quantia em dinheiro e um celular. Em rondas nas proximidades, o autor foi localizado acompanhado de um colega. Os pertences das vítimas foram encontrados com ele. O rapaz que estava junto disse que o amigo roubou duas pessoas antes de se encontrarem. 12 horas e 40 minutos. Daqui a pouquinho a gente fala sobre um caso que aconteceu agora há pouco, onde um trabalhador acabou morrendo ao cair de um andaime. Teve outro caso também onde uma vítima de afogamento sofreu uma parada cardíaca. Daqui a pouco a gente traz esses detalhes, porque a gente continua falando de ocorrências policiais. A Polícia Militar cumpriu 42 mandados de prisão somente este ano. Um foragido da justiça foi recapturado em frente a uma danceteria no bairro Alto São Bento, em Itapema. A polícia militar fez a abordagem do detido e, ao consultar o nome no sistema, constatou que ele possuía um mandado de prisão ativo. Com essa prisão, a polícia militar de Itapema cumpriu 42 mandados na cidade, somente este ano. Parabéns à Polícia Militar que conseguiu cumprir mais um deste mandato, somando então 42 somente este ano, hein? A polícia tem conseguido fazer um excelente trabalho aí de tirar estes homens de circulação ou essas pessoas. Com esta informação, a gente encerra as ocorrências policiais de destaque no Jornal VIP. We'll be right back.
A Olho Vivo atua como empresa credenciada em vistorias de veículos, responsável pelos serviços de vistorias para transferências de propriedades e regularização de veículos. E é daqui a pouquinho a gente vai falar sobre essa vítima fatal, um trabalhador, infelizmente, perdeu a sua vida após cair de um telhado. E teve um outro caso de afogamento no município de Bombinhas. Daqui a pouquinho a gente fala isso. Antes, vamos mandar um abraço para a galera que está acompanhando aqui o Jornal VIP. Alô, Roberto Guedes, muito boa tarde. A Cida Venésio também está acompanhando a gente. A Edriana Alves, boa tarde. Éder Resini, boa tarde para Alexia Cardoso. O Dom Giovanni, uma ótima semana para todos, né? A GM Silva também está acompanhando a gente e outras pessoas que estão conectadas aqui no Jornal VIP. A informação que chega até você na hora do seu almoço. Ah, o Sandro Xavier está lá em Bombinhas acompanhando. A Hilda da Silva também está lá em Bombinhas. Manda um parabéns para minha filha, a Fiamma, que está acompanhando aí. Parabéns para a Fiamma. Agora sim, a gente vai falar sobre essa tragédia que infelizmente fez uma vítima fatal. Um trabalhador acabou caindo de um andaime e não resistiu. É um dos destaques que está no nosso site. Foram duas ocorrências graves que aconteceram na manhã desta segunda-feira. A gente troca de notícia, produção. Vai para essa onde mostra exatamente os detalhes do trabalhador, como eu disse, duas ocorrências. Olha, a primeira aconteceu agora há pouco, algumas horas antes do jornal, era por volta das 10 horas e 30 minutos. O homem estava em um edifício em construção na rua Paraty, no centro de Bombinhas. A vítima, que estava em um andaime, caiu de uma altura de aproximadamente 4 metros. Ele não resistiu aos ferimentos e o óbito foi confirmado ainda no local. Isso aconteceu às 10 horas e 30 minutos. Os bombeiros praticamente faziam um atendimento a esta vítima quando foram acionados para se deslocar para outra ocorrência, por volta das 11 horas. Isso aconteceu na rua Uirapuru, onde aconteceu um afogamento na Praia da Ribeira. Segundo informações, o homem passou mal e caiu no mar. Ele foi retirado da água com uma parada cardíaca e levado rapidamente ao pronto atendimento. Até o momento não foram repassados mais informações sobre este caso. Agora a gente continua nos destaques da nossa região. Um cachorro, preste bem atenção, porque praticamente uma tragédia conseguiu ser evitada pelos bombeiros, né? Ou melhor, pelos vizinhos, que acabaram acionando o socorro e os bombeiros conseguiram chegar a tempo de evitar qualquer dano maior que ocorresse. Este caso aconteceu também na manhã de hoje, em São João Batista, na rua Sebastião Dionísio de Amorim. É bem no centro da cidade. O animal estava sozinho na casa e olha só que situação. Ele foi preso por uma corda no botijão de gás. Ao tentar sair, ele acabou então arrebentando a mangueira do gás e provocando um vazamento. O morador vizinho acabou sentindo o cheiro forte desse gás, ligou para os bombeiros, que ao entrar na casa, aí sim, conseguiu fechar o registro e soltar o animal. Segundo a guarnição, o animal estava aparentemente bem, porém estava bastante agitado e chegou a fugir do local com a presença dos bombeiros. Que situação complicada, mas graças a Deus, todos esses casos aí noticiados no VIP Social e você acompanha todas essas notícias na íntegra. Foi tudo por agora. Começou às 10 horas e 30 minutos, às 11 e pouco depois das 10 também, outra ocorrência. Bombinhas e São João Batista. Deixa eu mandar mais abraço aqui para a galera que está acompanhando a gente. A Mônica Voltolini, muito obrigado, Mônica. A Geisiane de Itapema, obrigado pelo carinho da audiência. Rari da Rosa está acompanhando a gente. A Dani Anzini, a Dina do Moura, está ligadinha com a gente. A Dina Anzini.
A Cristiane Kruger também está acompanhando. A Lucélia de Souza está lá em Guaramirim acompanhando. A Claudete Aragão está em Balneário Arroio do Silva e é tijucana. A Cristiane de Canelinha, a Hilda de Bombinhas, a Graziela Bittencourt, a Daicota também está acompanhando, a Rosane Neto de São João Batista e muita gente que está em todos os lugares, sempre conectados com a gente aqui no Jornal VIP. A informação que chega até você na hora do seu almoço. 12 horas 47 minutos. Olha só, se você não acompanhou o Pocket Show que aconteceu no VIP Social na quinta-feira, você pode então assistir. Vou pedir para a produção colocar o site na tela porque está ali destacado. Na quinta-feira passada, você assistiu, ou muita gente assistiu, o Pocket Show com o grupo Sem Abuso no VIP Social, direto dos estúdios do VIP Social. E se você perdeu, já está estampado ali no site o Pocket Show na íntegra para você acompanhar. Grupo Sem Abuso fez um show exclusivo aqui no VIP Social para você que está ligado com a gente poder assistir tudo que rolou nesse Pocket Show. Já está destacado ali na parte superior do site. Olha ali na primeira notícia, uma das primeiras notícias de destaque do site. Grupo Sem Abuso faz show exclusivo no VIP Social. Inclusive, deram uma palhinha de uma música que será lançada ainda. Isso sim é exclusividade, hein? Obrigado ao Grupo Sem Abuso e muito obrigado à galera que esteve conectada com a gente e que vai estar agora assistindo na íntegra este show Pocket que aconteceu direto dos estúdios do VIP Social. Agora sim, 12 horas 48 minutos, tá pintando aí na sua telinha os nossos aniversariantes do dia. Parabéns para a Elaine Simão, que ficou mais experiente no final de semana. Muitas felicidades, Elaine. Parabéns também para Sabrina Furtado. Domingão teve festa. O Rudinei Gonçalves também ficou mais experiente. O Rudi, parabéns para você. Parabéns para Josiane Silva, da Facilvel Veículos. Muitas felicidades, Josiane. Felicidades para Daniela Machado, que também ficou mais experiente no final de semana. O Jefferson Sartori também inaugurou Idade Nova. Parabéns para você, Jefferson. Vinícius Severiano faz aniversário hoje. Parabéns para você, Vini. Paga bolo. A Bruna Frutuoso também está de aniversário hoje. Parabéns para você, Bruna. Parabéns para Elizabeth Felber, também completa mais um ano de vida hoje. A Esther Rebelo, inaugurando Idade Nova. Parabéns, Esther. Parabéns para Geraldina Steele, que também fica mais experiente hoje. A turma que vai pagar bolo para a gente aqui no VIP Social. 12 horas 50 minutos. Gente, muito obrigado pelo carinho da audiência de todos vocês. Nós ficamos bem felizes com a participação de toda essa galera que mandou aqui um abraço pra gente. Deixa eu só completar antes de encerrar. O Marcelo Coelho, mandar um abraço pro Leandro, o Jean Furtado. Alô, jornalista Tom Amaral, também tá acompanhando a gente. Muito obrigado. Eu fico bem feliz pelo carinho. A gente se vê amanhã com mais notícias da nossa região. Tchau, tchau, gente.